Porra, cadê o médico? Pode para trás. Chega aí, ô Soldier, tudo aqui. Vai lá, é o Soldier. Pé na base. Pé de pyro. Acho. Matei já. Bora mesmo. Rádio Hell. Heavy spine. I love this doctor.
médico deles morreu com o Uber. Eu matei o médico com o Uber dele, né? Attention. 5 minutes left in the mission. 5 minutes left in the mission. Olha. Olha o pato aqui, ó. Vai de demos, vai de demos. Ô Zé, se quiser andar, pode andar aí, velho. Quer ficar parado na. Valeu, valeu. Fire! Fire!